Queridos, aqui quem fala é o João e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de casa versus casa. E eu tô novamente aqui junto com meu amigo o Oi, Dengonzinho, tudo bem? Oi, tudo bom com você, João? O que, é que você tá fazendo? Eu tô brincando. Ah, você tá brincando. Calma aí, eu também vou brincar. Posso participar da sua brincadeira? Pode. Posso mesmo? Uhum. Sério mesmo? Sim. Você não vai se incomodar se eu participar da sua brincadeira? Porque, tipo, eu quero participar, realmente. Tá bom. Posso ir mesmo? Pode. Tá bom, então. Tô indo aí, tá? Como é que faz pra eu entrar? Você, você pega um carrinho e você vem. Ah, eu pego um carrinho? Uhum. E se eu me divertir, tipo assim? Como? Ah, não foi! Calma é, aí. É, né? Continua aí, dengoso. Tá bom. Pronto. Agora foi. Ô, Jão. O quê? Você me matou no criativo. Ué, não podia? Não, isso não é legal. Ah, eu gostei. Eu particularmente gostei pra caramba, porque tipo, eu não entendi porque você tava no carrinho. Você quer passar em algum drive thru hoje? Eu quero, eu tô com uma fome. É, mas você quer passar em qual? No McDonald's. Será que você prefere McDonald's? Ah, eu gosto do nugget do McDonald's. É, cara, eu prefiro o Burger King. Ah, vai lá então, ué. Não, mas você eu... realmente... Não, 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 não. Pera aí, você realmente prefere o McDonald's? Casquinha, McFlurry... Me pergunta pro... pro Astolfo. Tá bom então, Astolfo. Astolfinho, eu prefiro o McDonald's ou o Burger King. Burger Por que King. me deu um pão? Porque o pão do Burger King é melhor e a batata do Mac é melhor. Nossa, é, não, eu não acredito que eu tô falando do um negócio. Ué, desse. Ué, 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 mas é verdade, não. Antes disso, gostar, tá, você tem seu tempo pra construir aí... boa sorte, era só isso mesmo que eu queria falar. Peraí, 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 João. Você já provou aquela, aquela batata muito boa, que é a batata nem... deluxe? Não. Beleza, então. Beleza. Nossa, vai chorar? Não, não, eu tô bem, João. Eu tô bem. Não, é que é o seguinte, deixa eu explicar pra você todo mundo deve ver a gente aqui da casa e deve imaginar que tipo a gente só come mac 24 horas por dia ou mas não é bem assim uhum. eu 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 não eu pra ser sincero eu particularmente eu não gosto muito de McDonald's não não não, não gosto não, não não eu tô sendo sincero eu não gosto de mac particularmente não. eu como uhum. mac eu como mac por um motivo uhum. Aqui na cidade onde eu moro, eu acho que isso pode até acontecer na cidade onde você mora. Você vai, tipo. É... Como é que eu posso explicar? Você vai. Uh... Você vai meio que casar. Você vai, tipo, meio que entender o meu lado. Porque é o seguinte. Uhum. Que horas são do Brasil aqui, Dengoza? Porque, tipo, eu pergunto pro Dengoza que horas são do Brasil, porque o Dengoza não mora no Brasil. Mas, Dengoza, que horas são do Brasil? Uh, deve ser umas. Uma da manhã. Duas da manhã. Uhum. O, o Dengozo me conhece muito bem e também sabe que o seguinte, Dengoso, eu, hum. eu eu tô acordando, tipo, que horas assim, mais ou menos? Oito. Só que da manhã ou da noite? Da noite. Então, é aí que tá o problema. Não tem nada pra comer aqui. Não, nada, nada. Literalmente nada. Eu juro pra você, tipo, de madrugada. É só McDonald's. Eu não tô brincando. Eu não estou brincando. Só tem McDonald's. E isso determinado do Mas... dia. Aí acaba que, tipo, ou você come isso, ou você não come. Mas, ô, oh, João, só uma pergunta. Hum. Você janta que horas? Ah, quando dá fome. Ah. É que aqui, assim, não tem esse negócio, ah, vamos jantar, ah, vamos, vamos almoçar. Não, é tipo, deu fome, você come... Hum, entendi então. Por quê? Beleza. Perdeu não. que essa pergunta, você tem um horário fixo pra jantar? Mais ou menos. Que... Tá, eu não tenho. É, normal, né? Ah, pra, pra, pra mim acabou sendo. Uhum. Tá bom então. Tá bom. Tá, não sabia dessa, de bem, então tá sabia não tá de parabéns, João. Mas sabia que que, que far mal não comer certo? Sei, lógico que eu sei. Quem disse que eu não sei. Então, por que você não come certo? Porque eu estou dormindo Nossa Nossa senhora, João, Eu não acredito que você faz negócio desse Por que você tá dormindo? É, eu vou comer enquanto eu tô dormindo Não tem como eu comer enquanto eu tô dormindo Você tem que colocar um despertador pra você comer, ué Não, é que tem que gravar os vídeos e, é é e é mais divertido Eu gravar de madrugada ah, é. É muito divertido, sim. Ó, ah, pra você ter ideia, eu tô sem sono. É, né? Tá, gente, mas Cido não faz... Não, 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 não. Mas isso não é pra ninguém fazer, porque faz mal, que nem o negócio falou. Hum, é, isso mesmo. Eu, eu sei que é errado, por isso, que tipo, é, ninguém pode fazer. Uhum, acho bom, porque, pô... Oxe, o negócio tá parecendo minha mãe? Não, não tô parecendo sua mãe, porque eu quero o bem do meu amigo. Ó. Oh mãe dele vai falar, a sua mãe vai ver o vídeo e depois vai falar: Esse é meu menino, foi assim que ele. Ah, não, é engraçado que sua mãe vai falar: Nossa, como é que ele imitou minha voz? É, tipo, desculpa, tá? Como é que ele imitou minha voz é ótimo, né? É, porque ela vai falar: Não, eu não tenho voz assim. Ah, tá. Acho bom. É, porque, tipo, eu, tô, eu, só, tô, eu só tô, tipo, brincando assim, sabe? De leve. De leve. Uhum. Né? Você não tá brinca bom, de brinca, leve. brinca, né? brinca. Já brinquei de live, mas eu sou meio pesado. Aí não dá. Oh, piadinha essas horas, Dengoso. Essas horas, Dengoso. Essas horas. Essas horas. Ele fica todo feliz. Ué? Tá, Dengoso. Seguinte. Eu tô fazendo hum, aqui uhum. as minhas coisas. Não sei se você está fazendo a sua. É, eu quero que você perca, para ser, tipo assim, bem sincero. Bem, bem rude, bem, bem drástico. Bem sinceridade mesmo. É... Pode perder se você quiser. Eu vou ficar muito feliz hum, se isso acontecer. Nem. Tô bem já. Tá bem? Tô bem já. Como assim, tô tá bem? Tô bem ganhando já. Não, mas você não ganhou ainda. Não. Ainda. E, e nem irá. Ah, não vou não. Tem certeza? A, absolutíssima. Calma aí. Aqui tem quatro. Aqui também tem quatro. Ai, vai ter que ser só uma porta no meio. Nossa, que dor no coração, João. Dengoso, para de me zoar. Tá bom. Muito obrigado, viu? De nada. Você ainda está me zoando. Tô. Eu espero que você chore depois, quando você ver a minha casa do Mac, ok? Eu, na verdade, não sei muito bem como é que eu tô fazendo... Ah, ele até foi embora. Por que você foi embora? Não, eu fui embora porque aqui onde eu moro, além de não ter coxinha, não ter salgadinho... Não tem internet. Claro que tem, você tá falando comigo que você tem internet. Não, isso daqui eu chamo de magia dos astros. Ah! É magia isso daqui. Por que magia dos astros? É porque... Porque a internet não é boa. Não, mas você tem internet. Você falou que aí não tem internet, você tá falando comigo como? Telepatia? Não tem como fazer por telepatia, né, Dengoso? É verdade, hein? Então... <laughs> Então, existe uma coisa que a gente chama de internet, mas na verdade que em casa eu tenho um hamster. Ah, um hamster que fica rodando aí, aí... Uhum. Ah, entendi, tudo certo, viu? Meu Deus, esse menino é doido da cabeça. Eu vou te falar que, que eu não tô conseguindo entrar. Não tá? Não. Que pena, Que eu tô... Mas, mas e se o tempo acabar? Ah, então aí é, o problema já não ser bem. Beleza, então, João. Como assim, beleza? Não, eu lembrar disso, João. Você não vai lembrar de nada. Amanhã você vai acordar e nem vai lembrar do que você comeu hoje. Não, eu não lembro o que eu comi ontem. Mas hoje eu lembro. Não lembro não. Eu eu sei o que eu comi. Sabe o que eu comi? Comida. Não, o que uma coisa muito gostosa que se chama sorvete Frango. Frango, sorvete, não, sorvete. Eu não comi hoje, não, não, não... pior que eu comi sim. Você me Encontrei mandou aquele... foto, é verdade. É, é, tem um sorvete, galera, que o, que o João fala que é muito bom. Que eu fui provar hoje para ver se era muito bom mesmo. E o que, que você achou? Eu achei maravilhoso, divino divina. Deve ser o olho da cara. Aí. Não, não foi. Foi mais ou menos, cara. Como assim mais ou menos? Ou foi caro ou não foi caro. Não, foi mais ou menos caro. O que que seria mais ou menos caro? Pra... Ah, é que o Dengoz é rico, então tipo, para ele deve ter custado nada. Ah, deu mais ou menos uns 14 conto. Sabe quanto custa um potinho pequeno daquele aqui no Brasil? Hum. 35 reais. Você tá zoando, né, João? Não, eu tô falando sério. O pequeno? O pequenininho. Não, aquele minúsculo. O, o minúsculo mesmo? O minúsculo custa 15. Ah, mas o pequeno, mano. Mas o pequeno é qual? Eu não lembro do pequeno, o, o, eu acho. O pequeno, eu acho que ele tem umas 500 gramas. Eu não sei. Hum, o que eu comprei tem um quilo e tanto. Então, aquilo lá tem 500 gramas, é 34 reais. Ah, o que eu comprei tem um quilo foi 14 dólares. Dólares? É. Aí é dólar. Aqui é dólar. Nossa, o menino é rico. Eu falo que ele é rico, ninguém acredita. Ai, eu tô vendo a cara da riqueza. Ele. Aí é reais, não, aqui é dólar. Desculpa aí. Ué? O que? Você acha que vai ser o que? Ah, não sei, uma moeda mexicana Mas não é no México É quase do México ah, eu, não, O pior que eu falo brincando Aí é o México mesmo? Não, aqui é embaixo do México Ah, então, mas você fica perto do México Dingo de Mexicana uhum. Fala com as muchachas <laughs> Ai meu Deus, cara Ô, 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 ô João, aqui é dó Mas aqui eu acho que é um dos únicos países Que tem dó na América Central Porque aí era pra ser peixe, né? Peixe. Era para ser peso. Só que aí os caras, tipo, um dólar valia a mesma coisa que sei lá quantos pesos. E aí meio que os caras passam, começaram a passar de dólar pra peso. Aí ah. os caras falaram: vamos botar dólar logo então. É, vamos ver, vamos arregaçar a boca do balão com tudo. Hum. Ai ai. O que? Eu não entendo arregaçar a boca do balão com dólar. É tipo você tá no Brasil. E aí, exemplo, um, um negócio é mais ou menos nove reais. Ah. Aí os caras falam assim, beleza, vamos trocar. Aí, em vez de ser 9 reais, os caras te vendem por 3 dólares. Não, porque o dólar é 3 e pouquinho. Ah, então tá. Os caras te vendem por três e pouquinho. Dengoso, você, ó, você tá me caçoando. Eu vou ficar bem chateado, tá? Vou ficar bem triste. Se você puder parar, tipo, por favor, obrigado. Tá, tá. bom, João. Tá bom. Obrigado, viu? Não vou te caçoar, não. Tua, mãe, tua mamãe vai ver, vai ficar com dó de mim. Mas o que, que é caçoar? Caçoar é ficar tirando sarro. Hum, então quer dizer que eu tô tirando sarro de você? Uhum. Não sei de onde você tira isso. Do mesmo lugar que você. Sério? Uhum. legal. Não, não é legal, Dengolo. De é sim. Não é, não. Ó, eu tô fazendo um negócio aqui. Muito bonito! Ai, eu tô gostando! Eu, eu, agora eu quero entender uma coisa. O quê? Pode entender. Se é casa versus casa, eu tô fazendo um Burger King. Eu, é, eu tô fazendo uma casa ou tô fazendo um restaurante? É uma casa. Não deixa de ser uma casa. Ah, mas não deixa de ser um restaurante. Não é um restaurante, é uma lanchonete, é um fast food. Uma lanchonete. Nossa. É. Não é um restaurante. Corpo é uma de lanchonete. viola, o nome dela é Claudete. Respeita. Claudete? É, você nunca ouviu a música da Claudete? Corpo de viola, o nome dela é Claudete. Eu nunca ouvi falar. Pois você vai aprender. Eu não quero aprender, não, João. Como assim, você não quer aprender a música da Claudete? Eu só não quero. Coisa feia. Hum, como é que tá ficando o seu? Mais bonito que o seu. Aí que você tá enganado, né? Você nem viu ainda? Nada é mais bonito que o meu. Como assim, nada é mais bonito que o seu? Que eu, o meu é tudo baseado em fatos reais. Hum, e o que não é baseado em fatos reais? É feio. Beleza, eu, eu, eu tô vendo com o do Dengoso, vai sair que é uma beleza. Não, o meu hoje, ele é o restaurante mais lindo do pedaço. Não, o pior é que, tipo, no meu, eu, eu, eu não fiz absolutamente, praticamente nada ainda. Não, relaxa que eu também não fiz nada no meu. Não, vou começar a fazer agora, que agora vai ter os negócios de decoration Decoration, show, decoration. Lembra? Não. É o Rebolation, só que em vez de ah, Rebolation. Ah, que bosta. É. Tá, né? Tá, né? Não, quer que eu fale o que, né? Não, não sei. Não, o pior, hum. o pior é que agora que eu parei pra pensar, o drive through não vai ficar, tipo assim, no mesmo nível que o. Que é tendente aqui. Não dá nada, não. Vai ter que ser assim. Meu Deus Não acredito Ô, que você tá fazendo Não, Respeita o é meu McDonald's Tá bom, então, senhor O senhor deseja um queijo cheddar e bacon? Nossa, ficou perfeito aqui Pronto É assim mesmo, rapaz É assim mesmo que a gente deixa o negócio Olha, o meu tá ficando maravilhoso Deve tá ficando feio Não, hoje o meu Ele tá lindo, João Aham uhum. Você não vai acreditar, João. Eu não vou mesmo. Você não vai mesmo. Não, não vou mesmo, mesmo, mesmo. É, não vai não. É, não vou. Hum, deixa eu ver. Deve estar tá horrível. Porque foi você que fez. Não, mano. Oh, eu, vou, eu vou te contar uma história triste. Tá, conta sua história triste. A minha mãe falou que a minha coxinha de onda tava horrível. Ah, aquela coxinha que você fez tava horrível? <laughs> eu também concordo com ela Tava uma verdadeira bosta Opa, é, é, muito ofensivo Horrível <laughs> Beleza, então, Gil Ah, vou fazer o que? Eu, eu não vou mentir, tava tá? Horrível Tá bom, tá bom Porque Tá agora, bom Agora eu tenho que mentir Tem que Não, não tem que mentir, não você tem que mentir pra deixar seu amigo feliz. Não, não, não. Eu prefiro ser verdadeiro do que ficar falando calúnia aí. <laughs> Poxa, mas eu só queria fazer uma coxinha, eu nem lembro como uma coxinha, João. Redonda, não aquela coisa. Não, ela tá linda. Não tá não. Gostei disso aqui, ficou bonito. Uhum. Ficou bonito. Você nem viu. Não, é sério. Quando você vê, você vai falar assim, meu Deus. Esse McDonnell é o mais bonito que eu já vi em toda a face da terra terrestre. Só se eu estiver doido, né? Por que é doido? Eu realmente. Eu, eu sempre falo que meu, minhas coisas tá feias. E quando eu falo que eu tô boni tá bonito, o Dengols questiona. Eu vou falar que tá feio sempre, então. Hum, eu acho bom. Melhor ainda então. Ah, você vai ficar se exibindo agora. Vai achar a última bolacha do, do Pacotão. Não, não vou me achar. Ah, então você vai falar que você é a última bolacha do Pacotão. <laughs> não, porque eu não sou. Hã? Como assim? Nossa! É? Nossa, meu Burger king tá ficando animal. Não, seu Burger king tá ficando uma lanchonete. Nossa, João, você. você não fala um negócio desse. Ué, você não gostou da minha piada? Isso foi uma piada? Ah é nossa, tá bom então. Porque eu errei? Não. Ah, então obrigado, viu, Dengoso? De nada, de nada. Olha a... Nossa, tá ficando muito lindo. Ah, olha, eu sinceramente, eu aposto, tipo, duvido muito das coisas que você fala. Porque você fica falando que tá bonito, no final das contas, você só toma surra. Não. Eu tomo surra quando você quer me dar uma surra. Não, eu nunca te quero te dar uma surra, mas acaba acontecendo, porque, tipo, você não é muito bom assim, sabe? Opa, falei mesmo. Opa. Provocação, opa. Eu, eu fico tranquilo, João, porque sabe de uma coisa? Sua mãe ainda torce por você? Não. Ela não torce. É, eu acho que não torce mais, não. Depois daquela coxinha lá, ela desistiu. Não, mas o que vem de baixo, João, não me atinge. Mas eu sou mais alto que você. Não é não. Eu tenho 1,83. Ah. O quê? Eu tenho 1,80. Então, eu sou mais alto. Então, o que vem de baixo não me atinge. Dengoso Tá bom, então. Chora e não um larde <laughs> Ai, ai, tá. Eu vou, eu vou dar a volta por cima, você vai ver. Por cima mesmo. Não vai ter como se dar a volta por cima. não Vai sim. Ah, eu tô tentando fazer um negócio aqui, mas tá ficando feio. Hum, agora me diz ah, uma novidade, é, João. Sim. O quê? Meu nome é Astolfo. Ah, não, é Aristelson. Tá, então, né? Meu nome pode ser Aristelson? Pode, se você quiser, você pode fazer o que você quiser. Muito João. obrigado. Não, é sério. Eu... Ah, eu posso fazer um negocinho aqui. Vou pegar meu celular. Não, mentira, não vou fazer isso não. Não vou. Não vou, ó, vou deixar meu celular aqui, ó. Uhum. Ah, eu queria olhar pra, tipo, ter uma ideia, uma base, assim, mas. Não. Eu não vou não fazer pode. isso. Uhum, acho bom. Você não manda em nada aqui de Graças a Deus, né? Porque se eu mandasse não ia ser no seu canal. Sabe que às vezes tem coisa que você fala que não tem muito sentido, assim, sabe, né? Claro que faz sentido, João. Não sei de onde você fala que não tem sentido, não, uma frase dessa. Não tem, Ah, eu queria fazer uma coisa. Hum, calma aí. Que cor que eu posso colocar? Essa daqui. Hum, uhum. Essa cor tá boa. Você nem viu. Ah, é verdade, né? Nossa, eu, eu só tô vendo que meu McDonald's é lindo. Uhum, tá bom. Verdade, Beleza, já Na verdade, assim, tipo É, tá bem feio <risos> <risos> Ah, eu tô sendo sincero, poxa Você tá zoando, né? Não, tá fe... bonito uhum, Bonito, né? É que, na verdade, deixa eu te fazer uma pergunta Você tá terminando, Dengoso? É, não Falta muito? É Porque, Mais tipo, ou menos que tipo assim, o tempo, sabe, o tempo? Hum. Uhum, o tempo. Então, o tempo tá acabando. Não, você tá brincando comigo, né? Não. João. Não tô. João. Por que, que eu estaria? Por favor, fala que você tá brincando comigo. Não tô, já passou tempo até de uma raiz. Não, João, eu tenho que fazer tão perfeito. Eu, eu tinha caído. Você tem, que, você, tem que, você tem que me dar tempo a mais. Não, isso aí é calúnia. Não é, não. Caiu, mas a culpa não é minha. Não, mas daí também não é minha culpa? Claro que é. Não. Agora, agora se tornou sua culpa. Por quê? Ah, eu quis, quis que fosse assim. Não, mas não, não pode ser desse jeito. Nossa, eu só sei que isso aqui tá horrivelmente. Ah, não, é... não parece ser meu isso aqui. Não, parece ser meu, né? Hum, parece, porque é feio. Opa. <laughs> tá bom. Eu vou falar isso pra você no dia que eu te venho na vida real. O que? Você vai falar o quê? Parece ser você, porque você é feio. Eu não sou feio, só um pouco. Só um pouco. <laughs> só um pouco É Beleza, então Por que, tem alguma coisa de errado? Não, não tem nada de errado Nossa, eu só sei que a é minha casa Na verdade, meu McDonald's Toma, tá beleza Olha Eu acho que eu, eu, eu terminei Depois das coisas que eu tenho Nossa, nem cozinha tem no negócio <laughs> Faz cozinha não não, não, não tem como fazer cozinha. Faz uma cozinha aí, João. Não tem como. Tem sim, tem como sim. Não tem. Tem sim. Não tem. Se eu tô falando que não tem, não tem. Tem sim. Não tem. É João, você tá desconfiando de mim? Claro que tem. É porque você deve ter inventado aí uma esquisitona e daí você vai ficar falando que depois. Ó, oh, por mim aqui já foi. Já foi, eu já acabei. Mas, mas espera um pouquinho. Não. Ô, João, por favor. Não. João. Não, não sou sua mãe pra ficar tendo dó de você. Minha mãe já teve dó quando eu fiz a coxinha. Claro, horrível daquele jeito. Tá bom então, João. Tá bom. Pronto? Não. Ah, é verdade, ainda falta tocha aqui. É, falta tocha. É, mas acabando as tochas aqui, tipo, já acabou. Não, não acabou não, João. Lógico que acabou. Não acabou. Se eu tô falando que acabou, acabou. Não acabou não. Então tá, né? Então tá, então tá, então tá. Eu, eu, só vou fazer mais uns detalhes aqui. tchu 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 Deixa eu pensar... Ah, vejamos tem mais isso aqui para eu fazer que eu acho que dá para fazer calma aí isso aqui vamos hum. ver uhum. calma aí uhum. por que está falando questão de de vo... pronto tá bom tá ótimo é eu também acho que tá ótimo o seu só você já você não acabou não como não? Ué, não acabando. Pronto, Dengoso. Já deu tempo até demais. Falta muito? É, muito não. Como não? Tá, eu vou, eu vou deixar você ficar com um tempinho, porque, tipo, é, você caiu. Mas é só dessa vez, tá? Só Nossa. dessa vez. Então você terminou. Eu terminei sim, João. Posso ir, Você quer vir? Não, na verdade você tem que vir. Quer ver? Quer na verdade, eu vou te dar TP, que é pra você aproveitar o melhor ângulo do meu drive-trock okay? aí, do meu McDonald's. Pode Beleza, ser? então. Aham, uhum, pode ser. Aqui, ó. Vem pra cá, pronto. Essa daqui é a entrada pros pedestres, obviamente, né? A única coisa que faltou uhum. aqui é uma faixa de pedestres, mas isso aqui é detalhes técnicos. Tipo. Uhum. Hum. Hum. Pronto. E se eu fosse atropelado? Não tem carro Enfim, tem gozo Aí você já vê aqui, ó Que tem um M de Mac aqui, ó sabe? Sempre tem aquele, aquele aquele, pilar que tem um M Aí tem um McDonald's em cima da casa Aí você vem aqui, <laughs> ó Pelo drive-thru Você vem é. Aí você chega aqui hum, Deixa eu pensar Tem uma batata Aí você já vem aqui, ó tem um lugar pra você pedir. E daí você pode ficar vendo aqui, ó. O que, é que você quer pedir? Tem todos os pedidos bonitinhos. Aí tem como fechar, tem como abrir. Aqui uhum. é o lugar onde você vem e pega os pedidos. Porque depois você pedir. Volta aqui! O okay. quê? Não, João. João é rápido. Não, não, já foi. Agora já foi. Agora Just... não tem mais volta. Agora não tem mais oh, volta. John. Não, já era. Tá já bom. era. Tá aí, bom. A... Me segue aqui. Uhum. Aí depois disso você vai entrar. No McDonald's, porque, né? Você tem que entrar. Eu vou te puxar no TP, não sei porque você tá tentando ir pra lá. Aí você entra, vem. Aqui você pode ver que uhum. tem as mesinhas super certinho, com um piso texturizado, antiderrapante para ninguém escorregar. Aí aqui tem o, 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 o balcão para você fazer seus pedidos. E aí é onde a pessoa trabalha. Aqui, eu tenho as maquininhas de sorvete, tem os pedidos para você pedir ali em cima. E é isso, meu McDonald's. O que, que você achou? Eu achei muito legal, João. É, eu já tô indo direto pro seu. Se você Vai. construir. Sem construir! <laughs> Pronto. Eu já vi já. E por que, que você fez um balão? É. Que balão? Isso aqui parece um balão. Tá, me explica Mas... aí o que, que era pra ser é, é, isso Então. Aqui. Isso daqui é assim. Aqui é o pedestre chega ele fala. Tchau, tchau! Não sei essas mesas aqui que, dá, que a pessoa senta e fica com cabeça para baixo da mesa. É, ela se, se senta e fica com a cabeça para cima da mesa? Lógico. Tá, continua, tem gozo Tá, então, aí que a gente tem o caixa, né? Olá, senhor, você deseja doar uma moedinha para uma criança que deseja ter um canal no YouTube? Não. Ah, então tá bom. Aí a gente sai, né? Hum, ó, gostei disso aí. Ah, mas o okay. quê? Por que tem uma cama aqui? É porque é uma casa, né? Aí alguém ia ter que dormir em algum lugar. Ah, tá. Ah, continua. Aí aqui a gente tem o Travitru que é muito bonito. Por que, que a sua rua é cinza? Ué, porque a cor da minha rua tá. ela foi bem asfaltada tá, agora. Tá, mas agora me explica, o que, que você queria fazer, que era tão importante que você queria? Então, o que eu queria fazer era mais ou menos isso daqui, ó. O quê? Com licença? Com licença. Agora vem aqui, vem assim. É, então, não dá para colocar no vidro isso aí. Ah, tá. Uhum. Aí eu venho aqui. É assim, ó. Não, não é esse daqui que você queria colocar? É, podia ser esse também, como você sabia? Porque você está copiando de mim. Olha, eu simplesmente não sei quem ganhou se foi a casa de McDonald's ou se foi a casa. Do, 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 do BK, porque? Sei lá, de comida, eu como dos dois, então eu não ligo, mas ah! eu sinceramente não sei quem que ganhou o que, que foi. Eu ia fazer o meu passeio no trem. Não, não existe passeio no trem. Agora existe votação e o pessoal vai decidir quem ganhou. Então, se você acha que o McDonald's ganhou, comenta Mac aí. E se você acha que o BK ganhou, comenta BK Burger King. Tanto Calma, faz. Aí, Calma aí, Jun. Não, Calma não, não, aí, Não, não, Olha não. Olha só. Não. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like aí embaixo. Inscreva-se se você não é inscrito. Ativa as notificações que é muito importante. E é isso, mano. Um beijo no coração de vocês. Abraço do João. Até a próxima. Falou, tchau e fui!